Beleza, galera do Tribos na TV? Já estamos aqui no templo, meu irmão, da Igreja do Evangelho Quadrangular, onde daqui a pouquinho começa essa super festa, essa super balada gospel, que é o culto Tribos da Nação, meu irmão. E hoje vai ser super pau. Como você pode ver aqui, as picapes já estão no esquema. Daqui a pouquinho tem o super som com o DJ Robinho levando pra você o melhor louvor da música gospel. A galera da tribo já está, todo mundo chegando na Igreja do Evangelho Quadrangular. Daqui a pouquinho todas as tribos fazendo bombar esse templo. Então fique ligado com a gente, que a gente vai ter aí a cobertura completa desse evento, que é o culto Tribos da Nação, que estava programado para começar a partir das 16h30. Não fique de fora, curta com a gente, Tribos da Nação. O som aqui não pode parar. Pode vir dançar, pode vir cantar. O som aqui não pode parar. Pode vir dançar, pode vir cantar. Na presença do Senhor, o som não pode parar. Pode vir dançar, pode vir cantar. Na presença do Senhor, o som não pode parar. Pode vir dançar, pode vir cantar. Na presença do Senhor, o som não pode parar. Pode vir dançar, pode vir cantar. Na presença do Senhor, o som não pode parar. A minha fé está em ti, Senhor. Tu és o dono do meu louvor. A gente está aqui agora com o Marlo, que faz parte da direção desse super evento que acontece em Governador Valadares, que é o Tribo da Nação. O Marlo, além de ser um dos líderes geral de todas as tribos, também lidera a tribo Zebulon. Marlo, fala um pouquinho para a galera do Tribo na TV sobre esse evento que acontece na Igreja do Evangelho Quadrangular, sobre os eventos da Zebulon, como faz para fazer parte da Zebulon. Dá um toque para a galera aí. O culto acontece todos os sábados a partir das 4h45 da tarde. Você não pode perder e você está mais convidado para participar da Zebulon. A Zebulon é uma tribo louca, uma tribo diferente. Eu tenho certeza que vai identificar com você. Temos pessoas de tudo quanto é tipo e você vai se identificar com a tribo. Se você quiser entrar na tribo, é 91325238-33. Entre em contato comigo e você vai estar participando da tribo. É a Zebulon na cabeça. É isso aí, esse foi o toque do Marlon, um dos líderes Zebulon. Continua ligado no Tribos da TV, que você vai saber tudo o que acontece nesse super evento Tribo da Nação. Tribo na TV, daqui a pouquinho a gente tá de volta. No top de 12 segundos. Vai começar. O maior encontro de jovens e adolescentes de Minas Gerais. 12, 11, 10... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora. Sai, amigo do Tribo na TV. A gente está aqui agora com o pastor Marcelo. Pastor Marcelo, que também é um dos líderes da Benjamin, está na direção. Pastor Marcelo, que conseguiu um trio elétrico para bombar essa galera aqui hoje, né, pastor Marcelo? Fala um pouquinho para a galera do Tribo na TV aí. É isso aí, jovem, também é curtição. Estamos nessa festa. Tem muitas pessoas que acham que ser crente é ficar parado, estagnado. Não, é alegria, força total, porque é bênção que Deus tem para você. Pastor Marcelo, essa visão foi plantada no coração do nosso pastor Flamarion, que veio para revolucionar Governador Valadares. Cara, eu não imaginava que ia ser esse sucesso todo. A perspectiva, vocês da direção, é de quantos jovens hoje, neste sábado, aqui na Igreja do Evangelho Quadrangular? Nós estamos esperando 1.600 jovens hoje. Semana passada nós tivemos 1.300 jovens. Eu tenho certeza que hoje nós vamos ter 1.500, 1.600 jovens. É isso aí, pastor Marcelo. Então faz o convite pra galera aí que quer participar da Benjamin. Chama, né, e passa o telefone de contato. Esse espaço tá liberado pra vocês hoje. Você, meu amigo, minha amiga, venha participar com a gente desse grande evento. O telefone que você pode entrar em contato com a gente é o 91132791. É isso aí, Tribos na TV. Galera do Tribos na TV, nós já estamos aqui no gás total, no aquecimento do culto Tribos da Nação.
que daqui a pouquinho começa aqui na primeira igreja do Evangelho Quadrangular. Esse evento, meu irmão, que está aí é detonando, que está agitando toda a cidade de Governador Valadares. São mais de 2 mil jovens que daqui a pouquinho estará aqui para se divertir, para cantar, para pular, para louvar, para sair edificado. E hoje, com a participação especial de DJ Robinho. É isso mesmo, DJ Robinho vai estar mandando o melhor som eletrônico para a galera gospel. Daqui a pouquinho, a partir das 16h30, começa esse grande evento. Então chame toda a sua turma, porque isso acontece aqui todos os sábados, meu irmão. É o culto Tribos da Nação. Tribos na TV, agora com o nosso amigo Zalmon. Zalmon, que é um dos líderes aí da Tribo Simeão. Zalmon, fala um pouquinho pra galera do Tribo da TV sobre o projeto da Tribo Simeão, como que faz pra fazer parte da Tribo Simeão. Fala com a galera do Tribo da TV, Zalmon. Bom, a Tribo Simeão, a tribo de pessoas que maravilhosas. E pra fazer parte da tribo é só vir até a igreja, ou se não, pode ir ali na célula, no bairro Si. Na rua V, número 35, ocorre uma célula da Tribo Simeão lá, para conhecer a galera. E a Tribo Simeão está aí forte para atender a todos vocês, né? Tem adultos, crianças, pessoas assim ligadas diretamente e indiretamente para contribuir. E depois que, né, Leandro, depois do Labaredas, juntamente com a Tribo Dan, vamos fazer o Tribo na Rua. A mesma energia que está aqui dentro, vamos levar para fora, para resgatar a vida lá fora e trazer para cá e revolucionar. É isso aí, galera. Esse foi o toque do Zalmon, da Tribo Simeão. É isso aí. Muito boa tarde para você de Governador Valadares, que nos acompanha pela Super TV Canal 20. Muito boa tarde, meu amigo, para você de todo mundo que nos acompanha também pelo site www.superitv.com. Agora, ao vivo com você, eu e meu amigo William Freitas. Boa tarde, William Freitas. Boa tarde, Leandro. Tudo bom? Graças a Deus. Deus, o nosso Senhor nos abençoou de estarmos aqui mais essa semana com o pessoal de casa no Tribo da TV. Você pode acompanhar aí no primeiro bloco um pouquinho de tudo que rolou neste último sábado na primeira igreja do Evangelho Quadrangular, que é o culto Tribos da Nação. E lembrando que sábado que vem tem mais essa grande festa e durante toda essa semana, William Freitas, como que vai ser? Toda semana, nós fizemos uma matéria lá no sábado, escolhemos muito material, então durante toda semana a gente vai ter material para mostrar aqui. Tem muita entrevista bacana. Bacana e não bacana também, né? Não bacana também. Ué, eu também fiz, ué. As não bacana é comigo. Tá certo. Tem uma entrevista especial que eu fiz com o nosso pastor Flamarion Rolando. Uma outra matéria bacana também. Uma entrevista com o pastor Antônio Carlos, que é aí o que toma conta de todas as igrejas a nível nacional. A igreja do Evangelho Quadrangular também levou uma palavra com a gente. Né? E fala um pouquinho do que vai ter no programa de hoje, William Freitas. Hoje nós vamos ter o Se Liga na Palavra com o pastor Joseph Lindson. Temos também o humor. Sabia que hoje eu liguei pra Cassiane? Ligou pra Cassiane? No último programa eu liguei pro Thales Roberto, sim, não é isso? Sim. Foi pro Thales mesmo que eu liguei? Foi pro Thales Roberto. Hoje, aí não deu pediu certo aquele negócio. Cassiane também? Não. Eu fui falar de sentimento, de amor. Tô querendo casar e. O coração tá. Agora eu que te pergunto. Fala pro pessoal de casa, William Freitas, como está o coração? Olha, meu coração está com a pressão de 18 por 5, assim mais ou menos. Tá bom. Não, 18 por 5? Não. 12 por 5. 12 por 5 é bom, né? Mas então eu fui. Por quê? A Cassiane, quando a gente fala de Cassiane, a gente fala de família. Realmente. Né? Ela gravou aquele CD com o Jairinho. Então, acho que tudo se encaixa. Então eu pedi ela dica. Pra quê? Pra aprender a moça pra casar. Ah, então eu liguei e conversei com ela, entendeu? Meu amigo, fica ligado que esse bate-papo do William Freitas com a Cassiane vem daqui a pouquinho. Mas agora, vamos nos edificar um pouco com a palavra de Deus no quadro Se Liga na Palavra. Roda aí. Boa tarde a todos os telespectadores do programa Tribos na TV. Eu sou o pastor Joseph Lindes e quero deixar uma mensagem de Deus ao seu coração. Conta a Bíblia Sagrada, no livro de Êxodo, capítulo 2, que Joquebed, mãe de Moisés, quando deu à luz a Moisés, colocou Moisés num cesto, colocou o betume no cesto e jogou no rio Nilo, porque Faraó tinha dado um decreto para matar todas as crianças recém-nascidas. Naquele tempo, o povo de Israel já estava escravizado no Egito, e eles estavam crescendo, estavam se tornando numerosos. Então, o Faraó, preocupado
colocou então impostos e taxas, então o povo se tornou escravo. E agora ele estava dando essa ordem de matar todos os primogênitos, todos aqueles recém-nascidos, todos os homens da casa de Israel. Então, quando ele é jogado no rio Nilo, a princesa, filha de Faraó, encontra Moisés, leva Moisés para o palácio, cria Moisés, educa ele segundo os usos e os costumes egípcios, que era usos e costumes mundanos. Então Moisés, quando já grande, a Bíblia conta que ele se levanta e vê o povo de Israel sendo humilhado, malfeitores, maltratando os filhos de Israel, e Moisés então, ele perde a cabeça e agora ele mata, fere um egípcio e foge para Midian no deserto. Então Moisés agora vai ser discipulado por Jetro, que se torna seu sogro. Moisés ali é forjado o caráter dele, e quando ele vai levar as ovelhas, apacentando as ovelhas de seu sogro, ele vai até o Monte Sinai e Deus mostra para ele ali uma sarça que não se consumia, uma sarça que estava em chamas, mas não se consumia. Moisés não entendeu aquilo, então Deus começa a falar com Moisés e chama ele para ser o libertador do povo de Israel. A primeira coisa que eu aprendo nesse texto é que Deus tem um chamado para mim, Deus tem um chamado para você. Atenda ao chamado de Deus para a sua vida. E a história continua. Moisés agora, ele quer dar uma desculpa para Deus, falando que ele é gago, falando que ele não sabe lidar com as palavras, que não sabe falar em público, que não vai ter coragem de falar com o faraó. Então Deus dá um sinal para ele, fala com ele para pegar na ponta do seu cajado, que se torna uma cobra, e depois pega no rabo da cobra, que se torna de novo cajado. Então ele diz: quando você fizer essas coisas, o povo vai ver que eu sou contigo. Então Moisés vai e vai ter com o faraó. A segunda coisa que eu aprendo nessa história é que quando eu atendo o chamado de Deus, eu me torno um representante de Deus na terra. Leia o capítulo 7 de Êxodo. Deus fala então que Moisés é posto sobre como Deus sobre Faraó. E Moisés então agora começa a fazer a vontade de Deus. Deus vai castigar Faraó com pragas e todo o Egito vai padecer cruelmente, e até que o primogênito de Faraó é morto. Então ele decide deixar o povo de Israel ir. Só que mais uma coisa eu aprendo nesse texto: quando Deus te dá uma ordem, quando ele tem um chamado para a tua vida, quando você é representante de Deus nessa terra, não te falta nada. Antes de sair do Egito, todos os egípcios deram para os filhos de Israel vasos de ouro, deram joias de ouro, então dinheiro, e eles saíram prósperos do Egito. Então, quando você está fazendo a vontade de Deus, não te falta nada. Então, agora Moisés vai libertar o povo, passando pelo grande mar, o Mar Vermelho, e Deus colocou o cajado na mão de Moisés para que pudesse fazer maravilhas. Então, quando Moisés clama ao Senhor o que fazer, porque estava diante do Mar Vermelho, atrás dos carros de Faraó, da sua direita tinham os canibais, à sua esquerda as montanhas de Midgol. Então agora Deus fala: por que clamas a mim? Pede o povo que marche, toque com seu cajado nas águas e o mar se abre. Eu quero te dar uma notícia nesta tarde: quando você está fazendo a vontade de Deus, atendendo o chamado dele, quando você é representante de Deus na terra, não te falta nada. E tudo que aqui impede o seu caminho, a sua passagem, Deus abre. Deus abre caminho aonde não tem. Essa é a palavra de Deus do seu coração nessa tarde, em nome de Jesus. É isso aí, meu amigo do Tribo da TV. Você pode curtir um pouquinho dessa palavra abençoada que o pastor Josi trouxe para nós. E realmente é verdade: quando você está no caminho do Senhor, quando você está com a sua vida voltada para o centro da vontade do Senhor, companheiro, não vai te faltar nada. Como diz lá em Salmos 37, deleite no Senhor, descanse nele, que ele concederá os desejos do teu coração. Tudo ele fará por você. Então medite nessa palavra, tá joia? Queria aproveitar a oportunidade, William Freire. Sim. E mandar um recado pro pessoal de casa, agradecendo, né? Dar um recado e agradecer também a parceria do meu amigo André, lá da DC Calçados. A gente tem imagens aí da DC Calçados para colocar pro pessoal de casa. Você que deseja aí comprar o seu calçado masculino, feminino, esportivo, materiais esportivos, tudo, companheira, na DC Calçados. Calçados das mais variadas marcas, você encontra ali com a equipe da DC Calçados. O melhor atendimento, você mulher fina com sapatos elegantes, é na DC Calçados. Então não perca tempo, a DC Calçados fica
na Rua Marechal Floriano, número 1600, esquina com José Luiz Nogueira. Tênis de várias marcas, né, da DC Calçado, calçados infantil, chuteira, botas para as mulheres, bota masculina. Tudo você vai encontrar ali na DC Calçado. Pode procurar o nosso amigo André, a nossa amiga Laís. Olha lá, promoção sapatilhas, sandalinhas William Freitas a partir de R$10. Que é isso? Você, moça, não perca tempo. Vá correndo, vá agora para DC Calçado aproveitar essa grande promoção. DC Calçado, que, repito, fica na Rua Marechal Floriano, número 1600, esquina com José Luiz Nogueira. Centro de Governador Valadares. Procura a equipe da DC Calçados lá, você será muito bem atendido. Meu amigo André, muito obrigado pela confiança e pela parceria com o programa Tribos na TV. William Freitas, o que a gente tem agora? Achei nada melhor depois desse bloco a gente pedir uma música, né? Uma música pra descontrair, né? Vou contar pro pessoal de casa aqui o que aconteceu aqui. Vai mesmo? Tá falando, não vou contar. Arreta só um pouquinho pra lá, pra gente ficar... Isso. Pessoal, eu tô com o coração até acelerado aqui, cara, que hoje me pregaram uma peça. Eu fui trollado, vocês não acreditam? Fui trollado que nós demitimos um funcionário aqui no ar pela brincadeira, entendeu? Mas foi bacana a interação que o pessoal fez com a gente aqui. Isso me deixou um pouquinho nervoso, mas... Nos próximos programas, né, no nosso quadro de resenhas da semana, vocês vão poder ver o que fizeram comigo. Mas foi bacana, tá joia? Agora vamos de música. Qual mas esse tapa aqui doeu, gente. Foi brincadeira, mas doeu, ó, tá vendo? Pra descontar o que fizeram comigo. Quase me mataram do coração aqui no estúdio. Eu sou o crente gordinho. Crente gordinho? Aqui. Eu sou... Já que o William Freitas falou de gordinho, você, pessoal de casa, perceberam alguma coisa diferente no William Freitas? Não, acho que tá faltando os olhos. Não, ele tá com dificuldade, pessoal, de enxergar o que tá escrito ali pra falar na frente. Olha aqui, ó. Ele dizia, segundo ele queria parecer mais bonito pra vocês de cada olho. Na verdade, o meu óculos quebrou, eu estou sem óculos. Então, se tiver alguém que quer me abençoar com uma armação, um óculos, você me procure. O meu WhatsApp tá aí, ó, 8860-6380. Se quiser. Cadê o WhatsApp? Você quer patrocinar o William Freitas, pode aí abençoar ele com o óculos, que nós vamos falar da sua empresa aqui aí, no ó. Programa, tá, Jorge? Olha a mãozinha, ó. Agora apareceu. Ó. Olha que legal que você fazia com o braço, cara, olha. Nossa, que legal, que cara. Fazer isso. Nossa, velho. Eu tô parecendo um bonequinho, aquele bonequinho de posto aqui, ó. Aqui, que legal, cara. Que massa, cara. Que legal que você fazer, meu. Bacana, já deu pra dar seu show. Vamos de quem, tá? Amigo, vamos dar um recadinho pro pessoal que quer tomar aquele delicioso açaí. Tem até as mensagens aí, ó. É no Clube do Açaí da minha amiga Nath. O melhor açaí da cidade, meu irmão. Você encontra no Clube do Açaí. Você encontra também no Clube do Açaí o delicioso palitinho de queijo. Que o William Freitas falava que era espetinho de queijo. Palitinho. Mas é o palitinho de queijo. Você também encontra no Clube do Açaí. E lá o William Freitas, que agora funciona também como padaria. É isso mesmo. Fica aberto... De 6 da manhã até meia-noite, aquele delicioso pão quentinho. Tem tortas, tem mousse de maracujá. Tudo você encontra ali, que fica no antigo postinho do bairro de Lourdes, que é na rua Pedro Lessa, 586. Rua Pedro Lessa, 586, antigo postinho do bairro de Lourdes. Que nessa semana, eles também estão fazendo uma promoção especial. Acho que tem também aí as imagens dessa promoção que um eles banner. Estão fazendo. Tem um banner, não tem? Tem um banner. O pessoal vai colocar para vocês de casa é um sanduíche... Ó, o William Freitas até decorou, teve lá a semana inteira. Um suco de abacaxi ou de outro sabor. É de, ó, suco de caju, olha só, vou falar direito. Suco natural de abacaxi ou caju de 500ml. Um hambúrguer com 2 bifes com bacon, milho, queijo, batata palha, alface, tomate, maionese temperada. Mais um açaí. Tudo isso, gente, tudo isso por apenas R$9,90. Olha que bacana. William Freitas, você esteve lá a semana inteira, né? Olha, não perdeu, agora, né? Não, eu fui lá tomar um açaí, realmente lá. 500ml de açaí, açaí é 500ml de açaí. Porque às vezes você compra um negócio, aí você perde um monte de acréscimo, aí só vai diminuindo açaí, né? Mas lá, é, os acréscimos é tudo separado. E é violento, realmente, lá realmente... Meio quilo, o William Freitas tomou lá uma bandeja com meio quilo de açaí. Meio quilo não, 500ml. É isso aí. É isso aí, meu amigo. Você curtiu a Aline Barros, essa popstar do gospel que estará aqui em Governador Valadares. Falta 11 dias, né, William? 11 dias! 11 dias, o Balanglão no Bobato. Eu estarei lá.
eu também estarei lá curtindo a Aline Barros e muito mais. Daqui Aline Barros, no segundo... Anderson Freire, Tawana Risma, Gerson Rufano. No segundo bloco, meu irmão, você vai ficar por dentro de tudo que vai acontecer. Todo. Congresso, ministro, Labaredas de Fogo, que vai estar em Governador Valadares. É o 13º, né, Léo? 13º já, né? Dia 9, 10 e 11 de outubro. Você sabe o que significa 13º, né? Significa que já tem... Foi 13 eventos. 13 anos, hein? É, isso é sinal que já está bastante consolidado, né, William Freitas? Mas isso fica para o segundo bloco. A gente agora, nós vamos tomar uma aguinha. Eu, particularmente, estou com muita sede, coração acelerado. Posso falar do desafio já? Pode. Fala, olha, pessoal de casa. Então, peraí. Antes de chamar o bloco comercial, nós vamos ser daqui a pouco. Eu vou desafiar o meu amigo Leandro. Sim, eu porque aceito hoje, o desafio sem saber a gente, qual é o nós desafio. Temos que começar o programa. Nós já fizemos na pegada, tá? Para ele. Ele tá com o coração batendo até correr. Forte, aqui, ó. E depois, gelado. Daqui a pouco, depois dessa pegadinha, tem, né, refrescar no meu calor, né? É verdade. Daqui a pouco, desafio da Coca. Desafio da Coca? Desafio da Coca. Imagina, o que que esse pessoal... Desafio do refrigerante. Desafio do refrigerante. Esquece. Ó, vocês não escutaram o que o rapaz aqui disse, tá? Daqui a pouquinho, o desafio do refrigerante aqui no Tribo na TV. Então que já... Vamos tomar água, né? Vamos tomar água, depois a gente toma refrigerante. Tribo na TV, daqui a pouco a gente tá de volta. Valeu. É isso aí, estamos de volta com o Tribo na TV. Esse bloco, William, um bloco especial, que a gente vai falar desse grande evento que vai acontecer na cidade de Governador Valadares. Mas antes de falar do evento, vamos falar do desafio. Do desafio? Do desafio. Então, quando o pessoal de casa, como não é agora o desafio não, daqui a pouco. Daqui a pouco, mas já vou falando aqui, nós temos aqui dois refrigerantes sabor cola da marca Indefinida. Eu vou desafiar, eu tava pensando em desafiar você, mas eu acho muita humilhação. Não dá páreo, né? Não vai dar combate. Não dá páreo. Então eu vou desafiar o meu diretor de imagem. Nosso diretor que foi demitido hoje no ar e nós readmitimos ele, tá joia? Então é o seguinte, quem conseguir... Você tá me ouvindo aí, né? Não vai não. Tá falando aqui me ouvindo, vai não, ó. É não o seguinte... Não tem como fugir mais, né? É o seguinte, ó. Nós temos aqui 500ml de refrigerante. Sim. Quem conseguir tomar primeiro... E o importante, quente. Tá joia? Não, tá quente, gelado. Quente, igual pra fazer a boca. Nossa, mas tá quente. Ô, produção. Porque eles, eu tá fiquei quente. Sabendo, não sei se é verdade, eu fiquei sabendo uma história, né, que refrigerante quente, se a mulher tiver grávida e tomar esse refrigerante cola quente, ela faz aborto. E o William... Vamos ver se tá querendo, né? Ele comprou os dois e pediu o quente por conta ele disso. Ele tá cheio da piadinha. Hoje é bom, isso é bom. Viu, ó, mas só que aí a gente tem que lançar o desafio. Quem ganhar, vai ganhar. E quem perder, vai ganhar o quê? Vai perder. Não, mas... Mas tem que ter uma coisa. O ganhador ganha alguma coisa, sei lá. Até o final do programa a gente decide, ok? Então tá bom. Então vamos falar então do Congresso Labaredas de Fogo? Fala aí, coloca as imagens primeiro. Depois das imagens da chamada, a gente volta falando um pouco mais pra você desse grande evento que vai acontecer na cidade de Governador Valadares, que já está bem próximo. E pra você que ainda não adquiriu o seu, pode adquirir pelo WhatsApp 8739-1420. Falar com o Leandro Souza, que ele vai até a sua residência levar pra você a sua inscrição, tá joia? Coloca as imagens pra gente aí, por favor. Vem aí o 13º Congresso Ministros Labaredas de Fogo, de 9 a 11 de outubro em Governador Valadares. Ministrações para impactar a sua vida. Com os pastores Flamarion Rolando, coordenador do Congresso. Quando você faz uma declaração de amor pro teu filho, você tá blindando ele dos ataques que ele vai ter lá na rua. Quando a senhora faz uma declaração de amor pro teu marido, a senhora tá blindando ele dos ataques que ele vai ter lá na rua. Declaração de amor, querido, faz com que pessoas vençam lutas, problemas, tragédias e tentações. Quem crê, aplauda ao Senhor! Silas Malafaia. Eu posso vencer os desejos da minha natureza se eu priorizar o mundo de Deus na minha vida. Eu posso. Uma coisa eu faço e é que eu me esqueço do que fica para trás e eu faço um violento esforço para frente até chegar ao alvo. Nada pode impedir a sua trajetória. Chaves Alencar. Você tem que crescer em todos os sentidos e eu profetizo isso na tua vida em nome de Jesus.
Você vai fazer uma avaliação daqui um ano, vai dizer mesmo: pastor já pregou em janeiro e olha como eu estou, bem melhor em todas as áreas. Quantos podem glorificar o Senhor aqui? Oh, glória a Deus! Cláudio Duarte. Homem se conquista pelos olhos. Pelo amor de Deus, vejo que o seu marido anda vendo. Ah, ele não me procura. A senhora também não se perde. Mati Anderson. O que me revela um homem e uma mulher cheia de Deus não é falar em línguas aqui. É como você usa as suas línguas ou a sua língua para tratar as pessoas da sua casa. Ele é o livro. Prepare, o que está retido na tua vida vai ser liberado. O que está parado vai entrar em movimento. Até o que está dando errado vai começar a dar certo. Marco Antônio. O inferno tem portas e elas estão fechadas. Sabe por quê? Não é forte quem está lá dentro, é forte quem está do lado de fora. É a igreja do Deus vivo, do Deus poderoso, nesse tempo, para entrar, para tomar e fazer diferença. E eu quero declarar nessa noite que Satanás não vai manter mais rigorosamente fechado, preso, o que é teu. Caiu, a porta foi arrombada em nome de Jesus. Jerônimo Nofre. Você vai superar a luta, provação, dificuldade, e você vai superar suas próprias limitações. E não acabou. Tem Anderson Freire. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Dauana Risma e Aline Barros. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. 13º Congresso Labaredas de Fogo. De 9 a 11 de outubro, na área coberta do Parque de Exposição em Governador Valadares. Inscrições no site labaredasdefogogb.com.br. Informações 33-3272-4080. É isso aí, meu amigo. Você não pode ficar de fora deste grande evento que estará acontecendo aqui na nossa cidade. Nós temos o privilégio de ter esse evento na nossa cidade. Meu irmão, que você iria crescer em 3 anos, você vai crescer em apenas 3 dias. É o grande evento Ministro Labareda de Fogo, que estará em Governador Valadares, 9, 10 e 11 de outubro. Eu já fiz a minha inscrição, tem gente vindo de todo mundo para participar desse congresso. Não perca tempo, meu irmão, meu amigo, faça logo a sua inscrição. William Freitas, fala um pouco mais pro pessoal de casa sobre esse evento. Tem que falar que é o seguinte, falta 11 dias, então você tem que fazer a sua inscrição rápido, porque senão você vai ficar de fora. Realmente, né? E é muita gente, viu? É muita gente. Pode fazer a sua inscrição ali na livraria Nova Aliança. Ou então você pode ligar aqui por esse telefone aqui agora, que está no seu vídeo, 8860-6380, WhatsApp. Você pode chamar no WhatsApp, que você também pode adquirir o seu ingresso, ok? Pelo site também, www.labaredasdefogogv.com.br. No telefone, WhatsApp também, 8739-1420. No 8860-6380. Não fique de fora, faça já a sua inscrição para o Congresso Ministro Labaredas de Fogo. Vamos estar todos juntos nesse grande congresso. Agora vamos falar de amor, de sentimento, de coração. Para você que está apaixonado, para você que quer arrumar uma pessoa, para você que quer casar, eu liguei para uma das maiores cantoras gospel do mundo. É verdade? Liguei pra Cassiane. É mesmo? Consegui o número da Cassiane, liguei pra ela, pedi umas dicas aí pra pedir uma moça que eu amo muito em casamento. Ah, eu quero ver. Vamos ver isso então, é no quadro Graça e Glória. Chegou a hora dele, o William Freitas, o nosso barrigudinho querido. E o William Freitas ligou, sabe pra quem? Pra Cassiane! Ele manda um anjo forte pra te defender. Faz brotar água da rocha pra você beber. É assim. É, será que isso vai dar certo? Roda aí, Guto! Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu quero dizer para todo mundo que tô a fim de casar. E é claro que hoje eu vou ligar para uma pessoa que tem tudo a ver com casamento, né?
Cassiane. Por quê? Porque Cassiane tem aquela música do Cassiane Jairinho, né? Né? Então eu vou ligar pra Cassiane aqui, ok? Oi, tudo bem? Quem é? Sabes quem eu sou? Eu sei, mas é porque eu tô gravando, entendeu? Aqui pro Passou nos Fanáticos, aí você tem que falar o seu nome pro pessoal ver, entendeu? Fazer aquela jogada. Vou tentar de novo, ó. Quem é? Aqui é a Cassiane. Oi, Cassiane! Mulher abençoada de Deus, menina! Como é que você tá? Tudo bem? Olha, rapaz. Mulher de Deus, casada, né, rapaz, com o Jairinho. Então, liguei pra pedir a sua ajuda. Tô muito empolgado. Mas não, deixa pra lá, vou desligar o telefone aqui. Eu pensei em fazer uma coisa aqui, mas não vou fazer mais nada, não. Não pare agora. Ok, então tá. Mas eu vou direto no assunto. Eu decidi me casar. A previsão de Deus diz que vai chover. Você tá zoando, né? Mas é sério isso, cara. Já tem até uma... E há uma mulher. Sim. E o melhor, hein? Eu arrumei uma que goste de mim. Aleluia. Então, eu quero fazer um pedido pra ela, mas um pedido diferente. Imagine um lugar. Sim, eu pensei e fazer no mar, porque eu acho tão bonito, né? Mas no mar tem aqueles bichos lá que queimam a gente, sabe? Cheios de águas vivas. Isso. Ouça o que eu vou lhe dizer. Sim, Cassiane, pode falar. Quando estiver frente ao mar. Sim, quando estiver em frente ao mar, o que eu faço? Vou profetizar, mas eu não vou fazer no mar, não. Sabe por quê? Porque aqui em Valadares não tem mar. Nos rios. Ah, boa ideia, Cassiane. Eu vou fazer lá na valsa, naquela. Não tem a valsa? A balsa? Não é valsa, não é balsa? Que tem ali na ilha. Isso! Vou fazer ali na balsa. Aí eu queria, sabe o quê? Eu queria um vídeo romântico pra passar lá no Data Show. Eu ia pedir o Gustavo, mas eu tô com vergonha, rapaz. Ele é teu amigo, conversa com ele. Eu sei que ele é meu amigo, mas a porta lá tá fechada. Como é que eu vou entrar com a porta fechada? Ele vai abrir a porta pra você. Rapaz, e agora o Guto tá chique, né? Tem uma empresa. É a Vagalume. Tem um cara lá que trabalha com ele que não gosta de jeito nenhum do Palmeiras. Será por quê, hein? Porque ele é fiel. Não, Cassiane, não, ela é nova, ela não é coroa, não, ela é nova. Ela é de 96. Eu vou te explicar a história, toda. Sem deixar explicação. Tá bom então, né? Na verdade, eu tô com medo de tomar um fora, Cassiane. Não tenha medo, irmão. Eu pensei em fazer um jantar à luz de velas. Não vai te queimar. Tá bom, pode deixar que eu vou tomar cuidado. Mas aqui, mas aonde que eu vou cozinhar, hein? Tua casa. Ô Cassiane. O quê? Qual que é a parte do casamento que você mais gosta? Naquele grande banquete. Aí é bom, né? Eu vou separar uma mesa aqui pra vocês, viu? Vou sim, pode confiar, uai. E deixa eu te falar, o Jairinho e os meninos vão vir com quem? Comigo. Ah, aqui, e o Labareda de Fogo tá chegando, hein? Eu queria ir pra lá. Mas você tá no você foi convidado, você tá, o seu nome tá lá, você foi convidada. Então tá combinado, eu vou te esperar pro Labaredas. Basta somente.
Atenção, senhoras e senhores, para o comunicado da nossa presidente Vades. Vá descalço, mais Vades. Jesus, eu amo os jovens da igreja. Jovens sérios, honestos. Que são bons para orar e bons para fazer o retiro. É isso aí. Muito obrigado, viu, Vades? Principalmente dos jovens sérios. É! De uma coisa pra vocês. Hora do culto não é hora de mexer no celular. Hora do culto é importante, irmão. Hora da oração é importante. Não mexer no celular. Não mexer nisso. Pra que você vai mexer nisso? Porque isso aí não é coisa boa, não. Isso aí não é ensinador. Mas eu tô falando pra você. Mas quando Jesus voltar, ele vai fazer uma coisa. Ele vai te pegar. Ele vai, porque você não pode mexer no celular na hora do culto. A casa dele, ele não aceita. É, fala. Estamos rindo aqui, né? William, muito engraçado esse quadro seu, viu? Hoje eu também gostei. Você gostou? De algum. Vamos falar então de uma empresa que está arrebentando em Valadares, principalmente neste calor infernal. Ah, esse Iceberg está entrando para abençoar a vida dos irmãos, né? É verdade, William Freitas. Agradecer a parceria do nosso amigo Raoni, lá da Iceberg Refrigerações. Limpeza em ar-condicionado Splinter, sem precisar retirar do local, meu amigo. Todo o trabalho em apenas uma hora. Tudo preparo e cuidado para não sujar a sua casa ou sua empresa. Todos os produtos usados por eles são biodegradáveis, William Freitas, para não afetar a natureza e garantindo assim uma perfeita higienização e remoção de fungos, ácaros e bactérias. E o melhor, eles estão com promoção especial para você que entrar em contato essa semana. E instalações e conserto, William Freitas, por apenas R$100, meu irmão. Que é isso? Não perca tempo, ligue para o nosso amigo Raoni no 33992-8463. Pode entrar em contato no 8854-2713. Pessoal da Iceberg Refrigerações, meu irmão, ar-condicionados é a nossa especialidade. Instalação, manutenção, vendas, conserto, tudo é com a Iceberg Refrigerações. E nesse calorão, não tem como, né, não procurar aí alguém que pode nos ajudar. Então quem vai te ajudar é a Iceberg Refrigerações, meu amigo Raoni. Muito obrigado pela parceria, muito obrigado pela confiança em nosso trabalho, tá ok? Ali tá mostrando as imagens, Rua Argentina, 255 Jardim Pérola. Pode mandar um WhatsApp também para o 33-9912-8463, 8854-2713, técnico Raoni Souza. E não perca essa grande promoção, consertos e instalações, meu irmão, por apenas R$100. É com o pessoal da Iceberg Refrigerações. Ligue nos telefones da Vivo, 9912-8463, WhatsApp 9129-53580 ou no 33-8854-2713. Iceberg Refrigerações, a experiência faz toda a diferença. William Freitas, queria aproveitar a oportunidade também. Isso aqui é para o final do programa, já está tudo preparado, não, né? Não, daqui a pouco. Então eu vou dar o último recadinho, a gente vai ouvir o último clipe e na volta, já volta com o desafio. Último, tá okay? Clipe, será que dá tempo? Dá tempo, não dá? Dá tempo. A produção já falou que dá tempo. Só mandar um abraço rapidinho para o meu amigo Ronaldo Ramos, lá do Ministério Deus é Fiel. Tem as imagens aí, lá da igreja do Ronaldo Ramos? Tem não? Ronaldo Ramos, muito obrigado pelo apoio, pela parceria. Igreja Missionária Deus é Fiel, Avenida Roma, ao lado da farmácia do Grande Duquesa. Tem culto segunda, quarta e sexta. Então você que mora no Grande Duquesa e toda a redondeza, vai nessa igreja, você vai ser muito abençoado. Ronaldo Ramos, muito obrigado pela parceria. Que Deus te abençoe sempre, meu irmão. Produção, coloca pra gente agora o clipe do Marquinhos Gomes. Não dá tempo não? Vai dar, então já vamos pro desafio. Vamos pro desafio. Eu quero já pedir aqui alguém pra me tirar meu microfone. Eu quero... meu microfone. Vamos chamar aqui nosso diretor de imagem? Produção, faz favor, produção, entra pra eu vou tirar aqui, ajuda tá, o rapaz aqui. Eu vou tirar o meu microfone, por quê? Pra não sujar, né, qualquer coisa que acontecer. Eu vou ficar aqui só observando... Você vai falar que... já, você vai falar eu já. Eu vou falar já? Essa é a minha função? Pode, o diretor, pode abrir? Antes? Pode abrir, né? Roda a vinheta pra gente aí, por favor. Do desafio. Roda a vinheta do desafio pra gente.
É isso aí, a gente vai começar agora o desafio do dia. A ideia é o seguinte, quem consegue tomar 600 ml de refrigerante em menos tempo, tá ok? Então vamos lá, olha que figura, olha o charme do rapaz. É esse aqui, hoje nós mandamos ele embora e contratamos. Vamos criar um desafio pra quem perder, diretor. Quem perder vai fazer o quê, hein? Sugere aí. Correr na Minas Gerais, aí a gente vai fazer o vídeo e vai mostrar no programa depois, tá joia? Tá bom então. Aqui, mostrando a pança, né? Então vamos lá, ó. 1, 2 e já! Meu Deus! É pra tomar mesmo, não é pra jogar fora não, hein? Ó! William Freitas já tá na metade. Rafael Bahia! William Freitas, que vergonha! Parabéns pro Rafael Bahia. Que vergonha, hein, William Freitas? Aqui, deixa no ponto lá o clipe do Marquinhos Gomes e a gente vai finalizar com o clipe, tá? Deixa no ponto o clipe do Marquinhos Gomes. Meu amigo, William Freitas, a gente vai filmar, vai mostrar pro pessoal de casa. Tá até passando mal, meu amigo. Por aqui, a gente vai ficando. Agradeço a vocês que nos acompanharam no dia de hoje. De mais um programa Tribo na TV. Nós vamos ajudar a cuidar do rapaz ali agora que está morrendo, tá ok? Amanhã a gente está de volta a partir das 3h30 aqui na Super TV Canal 20. Muito obrigado pela audiência. Até amanhã.